Mais um kit de som saindo, esse aqui pro Fábio, para 70 arandelas, tá montado aqui. Ele vai usar o rack que ele tem lá na loja. É uma loja com 70 arandelas e 4 setores. Então tem a mesa, gongo e 4 setores para ligar as arandelas. Então aqui, primeiro canal, volume do computador. Volume para ligar um microfone sem fio, mas que não vai ter no momento. Quando tiver microfone sem fio é só ligar o microfone sem fio aqui ou aqui, dependendo da sensibilidade, na hora testa lá para ligar o microfone sem fio. Aqui o microfone com fio, porém esse é o microfone que a gente ativou, esse microfone, por isso que ele está ligado aqui. Ele passa pelo gongo, tem uma amplificação para ficar um som melhor. Então o som desse microfone aqui é diferenciado. Os volumes são no branco. Regulagem nas setas. Aqui no gongo tem as marcações vermelhas aqui para posicionar o botão. Vai tudo marcadinho. Aqui o volume dos setores. Vamos pôr a música para tocar. Sistema de gongo aqui. Alô, som e alô, teste, som. Aqui vai 70 metros de fio, de cabo de áudio blindado para o microfone e botoeira, e computador mais 70 metros também. Os transformadores já estão lá atrás, tudo funcionando, indo para transportador agora. Precisar de um kit de som desse aí, fala com a gente, fala com a Fato Soluções, que a gente monta um kit para você personalizado para sua loja com preço muito bom. Você que é instalador, mexe com câmera, eletricista, não sabe mexer com som, a gente manda o kit montadinho, etiquetado com as letras aqui, ó, para você chegar lá e só montar, colocar, não tem como errar. Tem as marcações também com as setas aqui, ó. As setas ali, para se alguém desregular. Então vai tudo reguladinho já, só chegar lá e ligar os fios. São 25 arandelas por... É a capacidade desse kit aqui, né? São 25 arandelas por canal. Nesse caso aqui tá usando 70. O sistema usa transformador de 210 volts, que um fio para todas as arandelas. Todas as arandelas ficam com o mesmo volume, fica um som muito bom e distribuído por igual. Se quiser também, esse kit tem também no rack, montado tudo bonitinho, vai saindo só 4 fios de 4 setores para você ligar as caixas ou arandelas. Nesse caso aqui é com arandela, essa caixa de som é só de demonstração. E a ex-integrante da banda Fifth Harmony, Camila Cabello, agora trazendo um pouquinho das suas origens, Havana.